chegando no velho túnel. Chegando perto do túnel, vamos gravar esse danado. Vamos lá. Aquilo ali na frente é Cicinho, Cicinho Bala. Esse é Trilho Pacheco, né, menino? Parece que é. Olha lá o nome, deixa eu ver. Trilho Pacheco! Cicinho Bala lá na frente. Pronto, estamos saindo da boca do túnel. Vamos desligar, voltamos já, galera.